E na Semana do Meio Ambiente, organizações que cuidam da preservação das praias resolveram fazer um trabalho também na Lagoa Mundaú, em Maceió. E o que viram não foi nada bom. Muito lixo e pouca consciência das pessoas. Acompanhe agora com a Maria Maciel no Balanço Geral Alagoas. Plástico, sacolas, garrafa PET, a quantidade de lixo na beira da Lagoa Mundaú mostra o quanto a falta de consciência da população pode prejudicar o meio ambiente. A poluição tem impacto não só na vida de quem mora na região, mas de todos. É por isso que o Marcelo está aqui, junto com outros voluntários, para recolher o lixo. É importante, não só eu, mas a população, ela tem que estar junto conosco para deixar o meio ambiente mais livre, né? Mais alegre. E a gente vê que realmente está aí a situação, né? Bastante lixo, bastante plástico, e nós temos que sempre manter isso aí. A ação é uma iniciativa de vários grupos para chamar a atenção da sociedade sobre a poluição das praias e das lagoas. Essa é a primeira ação e a gente vai fechar um calendário de um ano, né, dessas ações com voluntário, mas eu acho que o principal ponto é a conscientização, a proteção de um símbolo que deu o nome do próprio estado de Alagoas, né? As Lagoas, e uma delas está aqui, o nosso sururu, impacta na geração de renda e a nossa preocupação agora é proteger esse bioma. A gente está há 5 anos nas praias fazendo essas ações, mas é a primeira vez que a gente vem para a lagoa. E a palavra que a gente descreve aqui é impactante, porque é muito resíduo, é muito lixo e um espaço muito pequeno. Então a gente vir para cá trazer a atenção para a lagoa é importante para as pessoas verem que não existe só praia, que aqui também está sofrendo e parece que até mais com essa poluição. É da Lagoa Mundaú que vem o sururu e os peixes, que são o sustento de inúmeras famílias. Vencer a batalha contra o lixo não é só encher caçambas e descartar o material. As ações vão muito além. A Cristiana mora no Vergel e é catadora de recicláveis. Por meio de seu trabalho, ela busca mostrar a importância de cuidar do meio ambiente. Esse material, ele não só prejudica as pessoas, também ele prejudica a natureza, porque a população não tem consciência que isso aí não pode acontecer. Gente, olha só o descaso. Isso daí não pode acontecer em hipótese nenhuma, porque limpar a natureza cria vida. Não adianta você pegar uma garrafa, jogar dentro do saco e pegar e jogar em qualquer lugar.